Todo domingo é assim. Moradores de rua e pessoas de poucos recursos recebem alimentação sob o pontilhão Esperandil Pelissiari, na Vila Arens. O responsável por esse trabalho beneficente é esse senhor aí, ó, cheio de energia, o seu José, com 71 anos. Para todo mundo, ele não é Papai Noel só no fim do ano, não. Ele é assim o ano inteiro. O que você acha do seu Zé? O que ele faz para vocês aqui? É uma pessoa que serve de Deus, é um amor de pessoa. Se todo ser humano fosse igual a esse homem... Zé, seu Zé faz a diferença para vocês? A benção, né? 1000%. A comida tá boa hoje? Comida tá sensacional. É comida de Natal mesmo, né? De Natal mesmo. Mas nossa reportagem vai um pouco além. A gente foi na casa do José antes ver a preparação desse alimento, que vai para muitas pessoas que estão precisando. É aí, com esse grupo de voluntários, que tudo sai. E neste domingo, dia 23, às vésperas do Natal, tudo fica ainda mais alegre. Depois, é a vez de entregar a comida. O povo espera, faz fila, faz oração com o seu José antes de comer. Toca, sabe? Tocou, então falei, vamos fazer, eu e minha mulher, pegamos e começamos a fazer. Sabe? E há 13 anos nunca parou mais? Não paramos mais. Pode chover, o que Deus mandar para nós estamos fazendo. Preparou tudo na sua casa? Preparou tudo na casa, eu comecei levando cordeira às 5h20. Aí coloquei o ovo, a batata no fogo. Quantas você trouxe hoje? 320 hoje. Católico praticante, o seu José dá alimentação às pessoas em vulnerabilidade há 13 anos. O carro, todo domingo, fica cheio de marmitex, além de sobremesa e suco. De lá para cá, já teve alguns veículos. Atualmente, ainda conta com a ajuda dessa Kombi, chamada por ele carinhosamente de companheira. O problema é que a companheira já está pedindo água, não aguenta mais. E o seu José busca ajuda para conseguir comprar outro veículo e continuar esse trabalho. Ah, estou precisando urgentemente de outra. Um pouquinho mais nova, precisa ser nova. Um pouquinho mais nova para me ajudar um pouquinho mais. Para me fazer mais um pouquinho mais. A minha ideia é ir para São Paulo, conhecer aqueles irmãozinhos lá. Entende? Eu tenho certeza que estou necessitando de um arroz e feijão, de uma sopa de feijão, que nós, eu e minha mulher fazemos. E claro que nada disso seria possível sem voluntários. A cada semana, novas pessoas se aproximam desse trabalho e, ao lado do seu José, também lutam para viabilizar uma nova Kombi. Um trabalho muito bonito, muito difícil de se fazer, porque hoje a doação ela está muito escassa. A gente pede daqui, pede de lá. O que acontece? O seu José não está dando mais conta devido à Kombi dele, que passou com vários problemas e dá. E quando o senhor vem aqui ver o rosto desse pessoal feliz, como que fica o coração? Feliz, mais ainda.